Som, teste, um, dois, som. É, galera, e aí, beleza? Taleco na área mais uma vez, esse é o canal TDR Gameplay. Sejam bem-vindos a mais um vídeo da série de cabo a rabo com o jogo Uncharted 4 A Thief's End. Galera, é o seguinte. Ah, deixa eu me ajeitar aqui. Tamo aqui começando. Vamos já mandar carregar o jogo aqui. Deixa eu carregar meu save aqui. Vamos começar logo pra gente já dar uma relembrada aqui, né? Vamos lá, tá carregando aqui. Aí, boa. Até onde eu lembro, galera. Eu já deveria ter feito mais um vídeo continuando a história, mas eu tô com a semana meio conturbada de tempo e sobrou só um espacinho agora pra gente continuar a história. Vamos ver o quanto a gente consegue adiantar aqui. Até onde eu lembro, a gente tava. O Nathan tava com a esposa dele ali na floresta ali, né? E nós chegamos num portão assim, cheio de corpos e restos de piratas mortos. Parece que teve uma batalha ali. E ficaram restos de armadura e roupas e tal. E os esqueletos lá, né? Foi uma batalha bem, bem sangrenta ali. Eu acho que eram. Vamos chamar de tribos, né? De piratas, tentando roubar o tesouro um do outro. Acho que foi um negócio mais ou menos assim. A gente só vai entender agora, no decorrer da história. Se rolar algum diálogo, eu vou ficar meio quieto pra gente entender a história. Mas, vambora. Cadê minha esposa? Tá aqui? Ah, ela aqui, ó. Oh, yeah. Bom, a gente vai ter que entrar naquele portão ali, mas ele tá meio selado, tá vendo? Não tem como chegar lá, ó. Galera, olha o gráfico desse jogo aqui, não tenho o que falar. Quem não jogou, quem não comprou, quem não emprestou, faça isso. Deixa eu lembrar dos comandos aqui. Beleza. Compre, jogue, empreste, jogue, sei lá, meu. Vale a pena, vale muito a pena mesmo. A história é fantástica. Galera, eu acho que é por aqui, ó. Meio por cima ali que eu tinha falado da outra vez, né? Galera, quem não deu like ainda, seja monstrão, dá o like aí já no começo da live, hein? Oh, yeah. Quem não for inscrito, se inscreva no canal. Você vai receber o conteúdo aí em tempo real aí, né? Se for live, você vai ver já o anúncio da live. Se for vídeo, você já vai receber no feed de notícia lá do seu YouTube, beleza? No seu e-mail também. Mandar um salve pra galera que tá na live aqui, ó, no chat assistindo aqui, ó. Thiago Dias, cheguei! Seja bem-vindo, brother. Salve pro Gui Fonte também, o grande brother aí. Você sabe, salve aí, você sabe. Eu não sei quem é você, mas enfim. Seja bem-vindo. O Gui falou, vou comprar. Compra sim, Gui. Compra sim, porque, nossa, o jogo é top. Galera, até onde eu sei, eu vou ter que ir escalando. Eu vou ter que. Tá vendo essas traves aqui? Essas. Né, essas balizas aqui, ó. Onde as pessoas estão presas. Era uma forma cruel de eles torturarem as pessoas. Eles colocavam as pessoas nessas gaiolas aqui, ó. E elas não conseguiam se movimentar, se mexer, sei lá. Elas ficavam de pé e sentavam só. Então a pessoa morria de fome aí, sei lá, né? Morria aí, ó. São várias pessoas assim, torturadas assim. Eu acho que a gente vai ter que chegar naquele portão lá, ó, passar por cima, meio que escalando aqui assim, ó. Só preciso de uma ajudinha. Entendeu? A gente só Aquelas tem que. coisas não parecem firmes. E não estão. Cuidado. Eu vou ter que escolher o certo agora, hein? Acho que é por aqui mesmo, ó. Não, cara. Não, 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 não. Sobe, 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 sobe. Oh, yeah. Jump. Jump. Desculpa incomodar você. Vamos no tio aqui agora. Nossa! Ih, vou ter que. Eita!
apareceu o sinal de dica ali, mas não precisou, né? Eu acho, galera, que se eu ficar pulando nessas traves, é capaz que eu ache algum artefato. Mas eu não vou ficar me matando, não. Eu vou direto aqui onde eu acho que é o caminho correto. A esposa do Nathan tá na cola aqui já. Pulei. Até agora, o que eu vou ter que fazer? O que eu vou ter que fazer, cara? Pô, fala sério, hein? O que eu vou ter que fazer aqui, cara? O Nathan não pula, não desce. Tá, dica. Pule dos patíbulos até a beira. Ah, tá. Entendeu? Eu fui meio no instinto, que eu não sabia que era patíbulos. Vamos. Acho que eram aquelas gaiolas ali, né? Você tá bem? Tô. Bem-vindo à vizinhança do Avery. É, um lugar bonito. Se você não ligar para os problemas de estrutura e de hidráulica. É, tem mesmo uns problemas de drenagem. Ótima oportunidade de reforma. A textura do jogo, da pele, Ah, do então. cabelo. Fantástico esse Parece que jogo. alguém explodiu aquela represa e inundou o lugar todo. Eu tinha esquecido. Você é boa nisso. Então, qual dessas você acha que é do Avery? Aposto naquela ali. A única ainda intacta. Você também não é tão ruim assim. É, sabe, eu tenho um pouco de prática. Eu Droga, vi uns. merda! O que foi? O quê? A porta da frente. Sério? Ei, meu irmão. Ele ainda tá vivo. É, por enquanto. Vamos. Bom, pra quem não tava Certo, acompanhando a fica história. ligado em qualquer soldado da Shoreline. Tá. Pra quem não tá acompanhando a história, o Nathan e o irmão dele, esse aqui que a gente tá jogando é o Nathan, aquele que a gente viu lá no, na porta daquele prédio maior lá, é o Sam, que é o irmão do Nathan. Essa aqui é a minha esposa, né? Esposa do Nathan, na verdade. E qual que é a parada? O Nathan e o irmão dele, eles são, tipo, exploradores, e eles vão atrás de descobertas, de artefatos, essas coisas. E aí eles estão atrás de um tesouro pirata, de uma lenda de um tesouro pirata. E o que acontece? Essa Shoreline é uma organização que também perseguem artefatos e tesouros assim escondidos e lendas e tal. Só que eles não são tão bons e nem especialistas como o Nathan e o irmão dele. Então eles nem contratam os dois e nem nada. Na verdade, eles querem descobrir tudo sozinho e não conseguem. Então eles vão no rastro dos dois. Só que eles estão sempre um passo atrás. Então o que eles fizeram? Eles atiraram no Nathan e o Nathan acabou caindo no penhasco lá. Eles acharam que o Nathan estava morto, mas não. A esposa do Nathan veio atrás dele e estamos aqui. E meio que raptaram o irmão do Nathan, que é o Sam, para que ele ajudasse eles, para que eles estivessem um passo à frente, né? Ao invés de estar um passo atrás dos dois. Será que eu caio aqui para ver o que que. Eu vou cair aqui, galera. Eu deveria Tá ter tudo bem? pulado Tá. naquela baliza. Mas eu quero explorar aqui antes.
Deixa eu mandar um salve pra galera que tá no chat aqui. Deixa eu dar um refresh que a live deu uma parada aqui, boa. Mandar um salve pra Isa BR Gamer. Salve aí, Isa, seja bem-vinda à live. A Isa tá em todas as lives aí com a gente, tá acompanhando a história desde o começo. O Você Sabe falou aqui, ó. TDR, lembra do Rei Game XY? Cara, eu lembro bem vagamente, cara. Acho que você participou das primeiras lives de GTA, né? Mas, pô, seja bem-vindo aí. Tamo junto. Vamos explorar aqui, galera, que eu quero adiantar a história. Não tem nenhum artefato. Vamos... É um pântano, né, galera? Olha. Olha o gráfico, fantástico. Nossa, sem palavras. Nós viemos dali. Anitta, sobe aí. Esses artefatos que a gente acha durante o jogo são colecionáveis. São artefatos assim que fazem a gente aproveitar a fase do jogo, olhar tudo. Sabe, e tal, né? Quando o Sully me contou sobre esse lugar, tudo que eu imaginava eram casebres de madeira. É. Então eles não têm um... algo específico que eles trazem pro jogo, assim, né? Pro personagem. Nem mais velocidade, nem mais habilidade, nada. Só... experiência de exploração, assim, né? Você começa... prestar mais atenção nos becos, onde dá pra você agarrar, escalar, entendeu? E você vai curtindo a fase como um todo, né? Você vai... sacando qual que é a da fase. Bom, já sei que... eu escalando por aqui... putz... é gigantesca as possibilidades... do que a gente pode fazer. Eu vou querer pular naquela haste lá, ver o que vai acontecer ainda. Não desistir daquela ideia. Parece que eu tô indo pelo caminho certo, isso que me assusta. Cai nele. Não, velho, não, não. Boa. São tantos caminhos que dá pra gente ir, galera, que... é bom a gente mergulhar aqui. Aqui é raso, não vai ter nada não. Vamos ver. É bem raso, mas vamos... a tela vai ficando escura assim, porque tá perdendo, tá acabando o fôlego dele, entendeu? Aqui não dá pra ir, a cachoeira tá empurrando. É, não tem nada, galera. Vamos ver aqui nesse pedacinho de terra. Pode ser que tenha algum colecionável, alguma coisa aqui. Geralmente os artefatos eles brilham bastante, então dá pra você ver a uma certa distância. Ó as músicas, dá uma sacada nas músicas. Lembra muito Tomb Raider, quem nunca jogou Tomb Raider? Ele não agarra aqui não. É. Temos um probleminha. Eu acho que aquela baliza ali... ele não joga o gancho lá. Muito menos aqui. Sobe aqui em lugar nenhum.
sobe no escala-pedra. Vamos lá, faz parte, exploração faz parte, galera. Eu sei que é meio enjoativo, mas faz parte. Eu exploro muito o jogo, porque eu não quero perder nenhum artefato, nada. Eu quero aproveitar bastante. Então vocês vão ver eu explorando muito. Bom, vambora, é por aqui mesmo, o caminho certo é por aqui. Umas partes desmoronadas aqui. Cuidado com a cabeça. Dá pra ir por cima, o que que tem aqui por baixo? Ela já foi aqui por baixo, que doidona. Foi sozinha. Nossa, meu Deus, é um labirinto isso aqui. Olha as músicas, ó. Tocou musiquinha. Nossa, é um quarto aqui. É, saiu no mesmo lugar. Alguém desejava o mal pra esse cara. Nossa, mataram o cara aqui, ó. Olha lá. Vamos ver. Ah, outro bilhete antigo. É, o Nate ele vai guardando todas as anotações e curiosidades nesse diário. Quando a gente precisa pesquisar, a gente abre ele. Se tiver algum código, alguma coisa que ele viu lá atrás, pode ser que a gente use mais à frente no jogo, entendeu? Pra abrir uma porta ou pra alguma coisa. É, lascaram a peixeira no cara aqui, ó. Furaram o bucho do maluco ali. Até então parece que teve uma batalha aqui, né, entre os piratas, entre, não sei se eu posso falar assim, entre as tribos de piratas, né? Eles tinham bandeiras diferentes, eles defendiam bandeiras diferentes. É o mesmo lugar, ó. Os três lugares iam dar no mesmo lugar. Não tem artefato nenhum aqui. Eu queria mandar um salve pro Gustavo, um grande brother meu, toca batera também e gosta muito de Uncharted. Dragão, estamos na casa do Christopher Condon. Christopher Condon é um dos piratas. Na verdade, o Avery, que era o pirata principal, ele começou a colher outras tribos piratas, assim. E colocar toda essa galera pra morar numa ilha só, onde tinha paz, onde eles não iam lutar e onde lutar um contra o outro, e onde eles iam acumular todos os tesouros e tal, deixar tudo junto e viver em paz, todas as tribos, todas as bandeiras piratas unidas, né? Mas não foi muito bem que rolou, né? Você vê que esse aqui era a casa de um dos piratas e, sei lá, eu acho que pode ser que uma dessas tribos piratas tenha se rebelado, sei lá, ou se unido a outras bandeiras piratas pra vir contra o Avery, que era o pirata principal. Opa, opa, opa. A Sherline é aquela equipe de busca também, de artefatos, que não são tão bons quanto a gente, só que eles têm armamentos. E são muitos. Então eles dominam a área e vão pesquisando assim e tal, explorando. E agora que eles estão com o meu irmão, eles estão um passo à frente. Porque meu irmão também sabe os caminhos de onde está o tesouro. Então, o que acontece? A gente chegou aqui, eles já estão aqui. Eles já estão aqui, ó. Eles não conseguem ver a gente nessas moitas aqui, tá vendo? Então, a gente está seguro aqui. Eu vou pegar essa arma aqui. É um revólver, vou pegar ela porque é uma arma menor. Pera aí. Essa aqui não tem mira, cara. Não tem mira. Deixa eu marcar os inimigos. Que aí mesmo que eles andarem, a gente sabe o lugar onde eles estão patrulhando. Tá vendo? As flechinhas ficam andando, ó.
Depois a gente vai ter que explorar tudo isso aqui, cara. E assim, aqui não tem silenciador. Se atirou, os caras, eles sabem onde você tá, eles veem o... Eles percebem onde tá vindo o tiro. Então tem que ser algo bem... Bem no stealth, bem na surdina mesmo. Tentar passar por eles de uma forma bem discreta. Aqui não tem artefato nenhum no meio do matagal. A Isa já falou aqui no chat da live, hein, ó. Já dei like, oh yeah. Galera, deixa seu like na live aí, por quê? Porque live é like, hein, oh yeah. Tamo junto aqui. Vivendo a história de The Last of Us, não, de Uncharted. De Uncharted é Thief's End, mano. Uncharted 4. Eu falei The Last of Us porque The Last of Us lembra bastante, né? Uncharted lembra bastante The Last of Us. Mesmo porque é o mesmo estúdio que fez o jogo, né? Puta, galera, aqui não vai dar pra atravessar, não, ó. Tá muito longe a moita ali, ó. Ali a grama é rasteira, tá vendo? Até eu chegar lá eles vão me ver. Tem que dar um jeito de... Putz. Vou ter que mergulhar, cara. Será que eles vão me ver? Putz, cara. E agora, mano? A mergulhe para não ser avistado. Olha lá, eles... Eles estão esperando a gente, cara. Ó, ele passa por debaixo da casa, tá vendo? Tem umas aberturas ali, ele consegue passar por ali. Bom, aqui ele foi, aqui ele tá de costa. Beleza, eu mergulhei, ele não me viu. Nossa, galera. Cara, que loucura. Onde é que eu tô? Tô embaixo do cara. Agora pra eu saber. Vai lutar até o último segundo, Drake. Só tenta. Estamos prontos. Ah, eu peguei a garrucha, cara. Eu não queria ter pego. Porquinho, porquinho, tchau.
Nossa, o escândalo que a mina fez pra cair na água, velho. Sai, mina, da minha frente. Tchau. Tem um cara ali, tem um cara aqui. Nossa, a pistola tem só isso de bala, mano. Como assim? Tem um cara ali, mas não tem... Não tem como pegar ele, cara. Porquinho, galera, porquinho. Pô, essa arma aqui, ela tem mira, cara. Como que eu vou chegar naquele vigia ali, hein? Ó, agora o tempo tá fechando, galera. Isso aqui de volta. Tô marcando todo mundo no rolê aqui, hein? Nossa, tem gente pra caramba, velho. Agora eu vou ter que achar um lugar de cover e vou meter bala nos caras. Não vou conseguir pegar os caras no stealth.
saber. Se eu pego esse cara no stealth, é menos um, né? Porco. Eu não consigo pensar numa forma. De pegar eles no stealth, cara. Muito cara, velho. A hora que todos forem pra lá. Eu pego ele. Se bem que eles vão ver, né? Eu vou pregar fogo. Ah, cara, como assim? Acaba com ele! Aquilo funcionou. Não, não, não!
sniper, sniper, sniper. Press HU. Red shot. É, sai, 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 sai dele. Nossa, cara. Nossa. Derruba ele. Vou esperar esfriar um pouco. Nossa, galera, que tenso. Aqui está ali. Vasculhar a área. Vou continuar olhando aqui. Cuidado. Merda! Eles ainda estão aqui, droga! Cadê você? Nossa, vem pra cá, mina. Apareça. Cara, eu joguei granada e nada. Cara, velho. Vamos mergulhando. Thank you.
Beleza, menos um. Nossa, cara. Tem mais um cara lá. Nada, Drake, nada, Drake. Boa, tamo devagarinho, tamo fechando, galera. Zoom. Eita, galera, que treta, hein? Estamos aqui na moita, ninguém vai ver a gente. Por enquanto, beleza, hein? Boa, vamos lá do outro lado. Ah, vou morrer, cara. Quase morri. Bora. Bom, ali eu preciso ir lá em cima pra ter uma vista melhor, cara. Tem um sniper barateando lá, hein? Thank you.
tamo escondidinho aqui. Vamos ver. Tem uma galera aqui em cima agora, hein? É, a Isa perguntou aqui, ó. Thales, por que sua mãe te deu o nome de Thales? Só estou perguntando, ok? Pois, eu não sei, cara. Poderia ser Thiago, Carlos, Antônio, Pedro. Mas ela botou Thales. O porquê, eu não sei. Pula aqui, tio. Pula. Pula. Isso. Aqui que eu te quero. Porquíssimo, hein? Morreu de porquinho, tio. Taleco é acima. Taleco aqui é fibra, mano. Lança míssil, cara. Meu amigo, que lança míssil. Ah! Como assim, cara? Não estou com sorte. Aqui também não. Você olha por lá. Eu procuro aqui. Dá. Preciso matar aquele... Sniper, sniper, sniper.
Nossa, não consigo acertar o cara. Aí. Nossa, acho que é isso. Você tá bem? Sim, vamos nessa. Ai, cara. Beleza, tamo aqui. Vamos explorar agora, né, galera? Pode ter um caminho pra essa. É, não custa olhar. Bastante inimigos aqui, hein, galera. Muitos inimigos. É, ali embaixo eu cansei de explorar, não tem nada. Parece que tem só um pedaço ali que eu não fui. Outro lança-míssil aqui, ó. Vou ficar com a minha metranca que eu ganho mais. Um lugar bem confuso, né? Bem... munição, granada... Ali eu fui sim. Aqui embaixo eu não fui. Tem uma Magno 44 aqui, vou pegar. Ela tem menos balas, mas um tiro já mata o cara. Não, 128 tiros para 62, melhor ficar com essa aqui. O ruim de Uncharted é que você só pode andar com duas armas, uma arma longa e uma pistola ou um revólver. Ruim assim, né? É ruim, mas é o real, né? Não tem como você carregar muita munição, muita coisa, né? Humanamente falando. Tem uma submetralhadora ali, que eu acho que não é vantagem pegar ela. Tô vendo, geralmente nesses lugares aqui que a gente encontra... encontra artefato, encontra algumas coisas interessantes. Eu vou explorando mesmo. É palafitas que chama essas casas.
Na água, sim, é isso aí mesmo, deve ser, né? Eu não me lembro. Mas eu creio que são palafitas, acho que é isso. Ó o jump que ele deu aqui. Bom, acho que exploramos a maior parte. A pistola que eu deixei aqui. E aqui a arma longa que eu acabei deixando pra trás, que não me interessou. Estamos aqui. Ali a gente já explorou lá também. Falta aquela parte ali, ó. Pô, estamos aqui. Aqui é tudo novo, não exploramos nada. Nada através da passagem submersa. Dava pra usar o gancho também, ó, se a gente quisesse, né? Ah! Pô, tem só 9 tiros o rifle, hein? Mas é de longa distância, cara, ó. Só que esse tem 128 tiros. Eu vou com a sniper. Eu vou com a sniper, mesmo com menos tiros. Bom, peguei um pouquinho mais de tiro agora. Eu acho que eu vou conseguir... Lança míssil. Acho que eu vou conseguir me sair melhor com o sniper. Vou conseguir olhar melhor os... Nossa, que escuridão, cara. É aqui que eu acho que... Acho que é por aqui, ó. É nessas horas que eu acho que a gente deveria controlar uma lanterna, né, meu? Acender e apagar uma lanterna na hora que a gente quisesse, né? Nada pela passagem subterrânea, é ali mesmo. É lá, ó. Aqui, ó. Não sou muito chegado em fase de água, não, mas vambora. Onde que é pra ir? Ah tá, pra cá. É uma gruta, uma caverna. E aí? Sobe aí. Opa. Parece uma saídinha aqui por aqui. Ah, aqui, ó. Onde a gente não alcançava. Partiu, pulou. Pra lá, mas dá pra ir pra cá também.
Vamos aqui. Eu acho que deve ter um... um artefato ali, mano. Eu não vou alcançar, mas eu vou pular. Ah, se alcançou. Puta, não tem nada, cara. Que pena. Tinha certeza que ia ter alguma coisa. Vambora. Achei que ele não ia nem alcançar. Olha que coisa linda, galera. Pelo jeito não tem os tal do Sherline lá, porque não tem grama alta pra gente se esconder, então provavelmente... Quantas pessoas você trouxe aqui, Nadine? Tem mesmo um exército. Acho que encontraram um tesouro. Bem, espero que não. O bem do Sam. Dá um jump aí. Vamos lá, tamo aí com uma hora de live. Dando um chuvisqueiro aqui. Ei, tá aqui, ó. Fez um regime forçado, hein. Tá interessado por Richard Moore. Assinado Adam Baldridge. Bom. Mais um. Olha lá, é o que eu suspeitava mesmo. É, um grupo de piratas, eles se voltaram um contra o outro. O que fez com que acontecesse essa batalha entre eles, essa guerra, né? Olha, podemos escalar até lá. É, mas é alto demais, até com um impulso. Então vamos dar uma olhada. Deve estar um gelo. Essa água aí. Nate, eu vi umas caixas de suprimentos ali em cima. É, então. Tirou as palavras da minha boca. Opa. Maravilha, vou trazer uma pra gente. Olha lá, dá pra usar o gancho ali. Eu vou usar o gancho ali. Antes, deixa eu dar uma sapiada geral aqui. Eu queria tentar escalar também ali, ó. Que alto. Vamos ver. Puxando a corda. Caixa de suprimento. Vou derrubá-la daqui.
Entendi já o que nós vamos fazer. Vem pro papai. Puxar ela pra cá, ó. Nós sobe aqui de boa. Oiê? Você primeiro. Ah, que amor. Tá querendo me usar como isca? Não, só tô sendo um cavalheiro. Tô só zoando com você. É, eu acho que eu já tô bastante zoado. Obrigado. Essa aí é a esposa, namorada, noiva do Nathan. Pulou, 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 pulou. Nossa. Que droga. Não foi tão ruim. Você tá bem? Sim. Tô bem. Você? Ensopado de novo. Cansado, machucado e com fome. Muita fome. Fora isso, eu tô bem. Ufa. Ok, vamos lá. Vamos continuar. Pra cá não vai dar para vir, né? Lá, contra a correnteza não dá. Para de pra cá mesmo. É ali, ó. Forte aqui. Não vai pra lá, é aqui mesmo. Bem, vamos tentar atalhar por essa casa. Sim. Tô logo atrás de você. Cheio de água a pé, cheio de... Também seco aqui, hein? Vem. Acho que os colonos inundaram o lugar? Ah, eles tinham um bom motivo para isso. Mas não acha que foram eles? Eu só acho estranho todas as casas estarem debaixo d'água, menos uma. A do Avery. Exato. A ambientação que fantástica, velho. Jogo muito legal. Exploração, galera. Exploração. Não tem como abrir gaveta e explorar assim tanto quanto The Last of Us. Mas o jogo é bem legal. Um artefato, ó. Olha isso. Algumas coisas o Nathan não leva. Ele só olha, faz um comentário e deixa ali. E outras coisas ele leva. Aposto que é do Gunsway. Nossa, galera, e agora? Pra que lado que eu vou? Eu dou esse pulo na janela porque tem algumas janelas que ele atravessa. Aqui, ó, o artefato escondido aqui, tá vendo? Ó, você encontrou um tesouro, uma jarra, um negócio. Não é nada demais, mas é legal você encontrar esse aqui. Significa que você tá explorando legal o jogo. E às vezes eu peguei tanta mania de explorar
o jogo, a história, as fases. Hey, Nate, por aqui. Que eu descubro o lugar certo de ir antes de do jogo se desenrolar. Que isso? Tem um símbolo de um dragão ali. Mais pra frente, nossa, a gente vai descobrir o que é isso. O Senhor das Moscas. Não diga. Uma pomba aí, sei lá. Estátua de pomba. É uma passagem aqui, né? Vamos lá. Nossa, que passagem cabulosa. Cortinona vermelha, né? Estranho. Por aqui. Ela sabe o caminho melhor que eu. Explorada aqui, não custa nada, né? Já tô aqui já. Ei, olha só. Esses canhões parecem ter sido aperfeiçoados. Sim, defesas improvisadas. Acho que não esperavam lutar uns contra os outros. Acho que não. É. Que loucura, cara. Os piratas se matando por causa do tesouro. E o tesouro tava tudo junto. Eu acho que o Avery, que é o pirata principal, pode ter fugido com o tesouro e escondido num outro lugar. Totalmente louco assim, sabe? Inesperado. Um lugar que você fala, ah, sério que tava aqui? Algo do tipo. Pô, ele deixou o boneco vir pra esse lado, cara. Com que intuito? Será que tem alguma coisa lá de lá? Mandar um salve pro Misterioso Gamer. Seja bem-vindo, Misterioso. É nóis, cara. Tamo junto aí, hein? Eu acho que é por ali, hein, que a gente vai ter que ir, cara. Vamos dar uma explorada aqui dentro da casa. Vamos lá, mas eu acho que vai estar tudo sem saída aqui. Isso vai ser uma casa gigante, cara. Legal com a água. Hora de nadar de novo, eu acho. Não, fala sério. Ei, Ney, por ali parece ser uma saída. Você tem razão. E vocês, galera, como estão? Tudo tranquilo? Tudo suelves? Mandar um salve pro Trollface Gameplay. Salve aí, Trollface. É nozes, velho. Tamo junto. Ele ia grudar ali. Mais forte do que parece. Ah.
galera, acho que é por aqui, ó. Ih, não dá não. Ei, aquilo lá parece um caminho. Ah, é só um pouco alto demais. Então, mas como que eu vou fazer pra chegar lá? Não agarra nada, cara. Que doideira. E agora, velho? Pela outra janela, né? Burro. Ah, não dá. Só vou ter que ser mito agora, hein? O que eu vou fazer, cara? O que eu vou fazer, meu irmão? Nos entulhos. Boa. Nossa. Pera, vou fazer contrapeso pra você. Ótimo, tá bem. Valeu. Você se sai bem como contrapeso. É, quer dizer... Tudo bem. Eu vou encarar isso como um elogio. E era mesmo um elogio. Consegui. Tamo aqui, tamo aqui. Vou encontrar um jeito de você subir. Vamos ver. Muito difícil. Não consigo sozinho. Ok. Acho que
descobrir uma forma dela subir, cara. Isso deve funcionar. Tudo bem, fica aí. Ok, ótimo. Tentei jogar o gancho ali no lustre, ver se ele grudava, mas não rolou. Vamos partir pra saída aqui, ó. Vem cá. É, vamos tirar isso do caminho. É? Ah, é. Oi, hein? Thales, que dia vai ter live de GTA? Então, misterioso, eu não sei ainda, cara. Eu acho que provavelmente amanhã. Live do Viradão, né? De sexta pra sábado, talvez a gente tenha. Vou falar com os ADF pra gente entrar em peso. Pra dar uma zoada junto. Beleza? Que loucura. Aquela porta abre, já não tem mais nada aqui. Vamos abrir ela então. Partiu. Que merda é essa? Acho que encontramos a festa. Acho que a gente tá atrasado. Ei, Nate. Dá uma olhada. É outro símbolo. Ah, meu Deus. O quê? São eles. Helena, são os capitães piratas que fundaram Libertália. Mas que droga aconteceu aqui? Eu não sou uma perita forense, mas diria que... foi a bebida? Parece que sim. Então isso era algum tipo de... seita suicida de piratas ricos? Não. Acho difícil. O Avery matou eles. Certeza que o Avery matou eles. Em nome de Lord Avery, os convido à minha mansão amanhã ao pôr do sol. É chegada a hora de abandonar as animosidades e nos reunirmos sob o estandarte de Deus e da liberdade. Assinado Thomas Till. O que você acha? Thomas Till? Henry Avery? Os anfitriões não ficaram pra arrumar a bagunça que fizeram. Que falta de cortesia da parte deles. Ok, então. Esses caras geraram uma revolta total quando reivindicaram a posse do tesouro. Deram conta dos colonos, mas ainda precisavam se entender. Eu acho que aqui as coisas esquentaram. Então, Avery Till, convidaram eles para... para que mesmo, hein? Abandonar as animosidades. Abandonar as animosidades. Avery, propõe um brinde. Por Deus e liberdade! Antimarujos, etc. E todos tomam um gole.
com exceção dos dois. E é isso. Todo o tesouro de Libertália caiu na mão de apenas dois homens. Esses são alguns dos maiores piratas da história. E todos morreram. Num só instante. Nessa mesa. Isso é incrível. Me desculpa, eu... Desculpa. Tudo bem. Coitado. Nathan só dando vacilo, cara. Então, já que os anfitriões não estão na mansão do tio... É melhor irmos até a Drew Avery? É. Vamos lá? Bora lá, vamos na mansão do Avery, então. Guarda o documento aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Realmente faltam dois. Faltam dois piratas, que são esses dois que estão aqui, ó. Pronto. Para a posteridade. Aí, tô pensando aqui onde que eu vou, cara. Vambora. Ei, aqui em cima. Devagar. Logo atrás de você. Certo, tenha cuidado. Galera, consegui. Te encontro lá em cima. Nossa, que frio na barriga, cara. O caminhão da Shoreline ainda tá lá. É, tô vendo. Fica de olhos abertos, tá? Shoreline. Nossa. Pra cá tem um puta de um lugar. Mais canhões. Como na mansão de tio. Acho que o veneno é mais poderoso que o canhão. Quê? Sabe, porque ele acabou envenenando. É, não foi uma boa. Desculpa. É, bem ruim. Agora estamos oficialmente na casa do Henry Avery. Eita, mano. Vamos ver então. Vou dar uma explorada por aqui. Vou tentar ser meio rápido. Pra gente não ficar perdendo muito tempo. Vamos ver, o misterioso tá falando alguma coisa aqui, deixa eu ver.
Em vez de GTA, faz aquele Batman novo. Thales, meu PS4 chega na manhã. Pô, parabéns, misterioso. Parabéns mesmo. Depois você passa sua PSN aí pra gente jogar junto, beleza? Ah lá, eu passo minha PSN pra você pra gente jogar. Demorou. Vamos jogar junto aí com os ADF aí. Logo mais o misterioso será um ADF, né? Vai estar jogando com a gente aí. A milhão. Palavra do dia, ostentação. E por que ele não matou o Thomas Tew? Ele era tipo o braço direito dele. Sim, era exatamente o que ele era. Imagina só receber ordens de um psicopata paranoico. Parece o meu primeiro emprego. Deixa ela ver o que ela quer falar. Falando do produtor do seu programa de TV? Não, meu chefe no Macho Nacho. Você trabalhou em um Macho Nacho? Foi quando eu tava na escola. Você usava um chapéu daqueles? A questão é, meu chefe era psicopata, paranoico. Ele era gerente de um Macho Nacho. Só olha, ok. Só não sei o que é um Macho Nacho também. Ah, The Last of Us também tem essa interatividade com os instrumentos, tem uma hora lá. Faltou a harpa. E aí, mano, pra onde nós vai? Desafinadíssimo, hein? Voltamos pro mesmo lugar, cara. Voltamos pro mesmo lugar. Pra onde é que é o negócio, cara? Aqui dentro mesmo não é. Dificuldade. Aqui no mesmo lugar. Aqui não. Nossa, galera, tá tenso, hein? Olha, os caras da Shoreline bloquearam uma porta. Eles deixaram umas pegadas lamacentas. Vamos ver pra onde foram. E lá vamos nós. É, eu vou ficar com o meu rifle. Eu sei, né? Já devíamos ter visto algum deles. É, até parece que eles desapareceram. E se eles forem, tipo, fantasmas de piratas? Nem brinca com isso.
aqui é o andar de cima. Toca magno, né? Mais pegadas. Eu acho que vai ter um confronto aqui, hein? Muita arma espalhada. Como se não quisesse nada. Tô achando tudo muito... Nossa, é muito gigantesco. Bingo. Por aqui. Olá. Doideira, galera. Nate, vem ver isso aqui. Helena, dá uma olhada. As pegadas passam por essa porta. Nossa, só barulho, cara. E eu nem vi o que tem pra cá, cara. Tanto lugar para explorar, galera. Nossa, caí caixão aqui. Nossa, galera, que loucura, mano. Que lugar gigante. Ponto 45. Boa. Bom, galera, a gente já vimos tudo já, hein? Pra porta, vamos lá, onde estão as pegadas deles. Vamos lá então. Droga, tá bloqueada do outro lado. Por que eles bloquearam o caminho, a não ser... Eles encontraram alguma coisa. Tá, me ajuda a empurrar. É. Ah, merda! Sonia! Ah!
tem jeito, galera. Esse cara é muito apelão, mano. Como que eu vou passar por esse cara, galera? O cara é um tanque de guerra, mano. Tchau. Nossa, velho. Ah, é muito cara. É muito cara, galera. Nossa, cara. Nossa. Não tenho a mínima ideia do que eu vou fazer, cara. Nossa, o cara tirou a mira. Ah! Eles me acham de umas formas incrível, mano. Me acham de umas formas absurdas. Nossa.
tá fudido. Nossa, cara. Nossa, cara. Você também, bro. Acabou. Jesus, você tá bem? É. Nossa. Eles estavam só esperando pra nos atacar. Sim, certo. Vamos abrir essa porta e ver o que eles queriam esconder da gente. Meu Deus, cara. Que loucura. Quanto inimigo, cara. Quanto inimigo. É, mandar um salve aqui pro Rick do canal do Rick, mano. Perdi metade da live, que raiva. Fica tranquilo, Rick. Vamos mais um pouquinho aqui. Cara, quantos inimigos, mano. Quantos inimigos. Fica com a Magno aqui, mano. Tem de pistola aqui, não é brincadeira não, cara. Três balas só de sniper. Nossa, galera do céu. Estavam dando munição e arma pra caramba, assim, tipo, só pra... chamar nossa atenção mesmo. Vamos dar uma explorada aqui, ver o que a gente acha de munição. A .45 eu não vou pegar não. Ela é fraquinha, tem que gastar muita bala pra acertar. Pra liquidar os inimigos, né? Eu vou tentar... vou olhar a dica, não, não precisa. Tô de boa. Nossa, eu tive que dar uma fuga. Que monstro dos caras, hein. Nossa, que arma é essa, cara? Essa arma é muito boa, hein.
70 balas e ela não tem um rebote muito... muito forte, então... dá pra mirar legal. Tinha alguns snipers por aqui, né? Forte, hein? Vamos com essa aqui. Vamos com essa arma aqui. Vamos descer certinho. Embaixo. Ué, então eu tô com o revólver e com coisa. E com aquela metranca forte lá. Bora lá. Ok, vamos nessa. Tá pronta? Assinada por Avery. Sério? Lê aí. Meus leais súditos, enquanto o sol se põe em nosso glorioso paraíso, devemos preservar suas riquezas. O traidor Tio conhece nossos segredos, por isso precisamos agir rápido, destruir a represa, purificar New Devon. Vamos lá. Aham. E transportar meu tesouro pela passagem até meu barco. Tio e Avery se voltaram um contra o outro. Isso te surpreende mesmo? É, acho que não. Pega aqui. Valeu. Que doideira. Então, realmente, o Avery... se aquele cara morto ali for o tio... vamos encontrar essa passagem. Só restou o Avery. Que é o 12º pirata, né? Não tem mais pegadas, elas pararam aqui. Ok, então pra onde eles foram? Piratas fantasmas. Tem uma escada. Vamos ali, dar uma né? Olhada. Tamo aí, galera, com 1h56 de live, hein? Já já estamos finalizando. A gente deu uma adiantada legal na história aqui. Mas tivemos bastante parte de exploração aqui, partes grandes de exploração. É o isqueiro do Sam. Ele deixou cair? Sim, de propósito. Seja lá o que for que estamos procurando, deve estar em algum lugar por aqui. Deve ter algum outro jeito de sair dessa sala. Talvez essa passagem que Avery menciona na carta. Mas cadê a alavanca? Pode ser esse escudo aqui, mas antes eu quero ver... eu acho que é aquele escudo, mas antes eu quero ver o que, que tem por aqui, ó. Impossível não ter nenhum artefato, nada por aqui. Aqui, ó, artefato. Tá vendo? São colecionáveis, vambora. Eu não sei se esse aqui é o Avery. Parece. Dos outros quadros que a gente viu, né? Olha o tamanho do urso, um Shiba.
Bom, vamos lá. Eu acho que é aquele escudo daquele... daquele guerreiro, daquela armadura lá. Nate. Tá. Encontrou algo? Acho que sim. Que bom que descobriram isso pra gente. Como fez isso? Tem uma impressão digital com sangue onde Libertária devia estar e eu... apertei. Muito bem. Descendo. A carta dizia que Avery estava transportando o tesouro para o barco dele. Sim. Será que o tesouro ainda está na ilha? Eu acho... ah, eu acho que já não importa mais. Ah. Vamos lá. Cuidado, Nate. Vamos lá, galera. Vamos ver. Cuidado com a cabeça. Tá. Ah. O Avery fez tipo uma caverna do pânico. Sim, mas onde será que ela tá? Droga. É o que vamos descobrir. É. Esse lugar não parece muito estável. É. A queda de Avery. Bom, galera, vamos só dar uma adiantadinha aqui pra ver onde isso aqui vai dar. Aí a gente já finaliza a live, beleza? Mas a gente adiantou um capítulo a mais, é o 19º, se não me engano, ali, né? É, enfim, é, queria agradecer aqui ao Misterioso Gamer, que tá dando uma força aqui, ó. A TDR tá, tá rumo aos 500 inscritos, galera. Vamos lá, estamos com 409, 410 inscritos. Vamos lá, fala pros seus brother aí, pra galerinha que curte gameplay, que curte jogos, que gosta de assistir live. Fala do canalzinho do TDR Gameplay. E quem sabe a galera não gosta, se inscreve também, deixa like e começa a ver as lives aí no canal. Então bora lá rumo aos 500 inscritos, hein? Obrigado aí, Misterioso, é nóis, mano, tamo junto. Vamos lá, vamos ver onde é que vai dar isso aqui, galera. Ratos. Nossa. Desmoronamento. Pegadas frescas. Devem ter ido por aqui. Tem muitas pegadas. Vamos devagar. Droga. Ah, tá brincando. Ok. Nossa, caverna obscura, cara. O que que foi isso? Aposto que foram os homens da Nadine. Usam qualquer desculpa pra detonar a dinamite. Tem que ser muito burro pra detonar aqui. É, eles são muito burros. Oh, não falha não. Você trouxe mais pilhas? É, mas estão no fundo do oceano. Nem vou perguntar. Eu não vou dizer. Opa, opa, espera. É... algum tipo de armadilha? É. O Sam e o pessoal conseguiram atravessar. É só seguir o rastro deles. Bom, o rastro tá aqui. Só não vá na direção contrária das pegadas. O quê? A minha preocupação agora é não explodir. E relaxar. Ufa. Nossa, galera.
buraco ali em cima. Helena, olha, as pegadas acabam aqui. Devem ter conseguido passar antes que desmoronasse. É, galera, é aquele buraco ali mesmo. Vamos subir aqui. Deixa eu mandar um salve pra galera do chat aqui, ó. Salve pro Bilado Extrema, pro Rick do canal do Rick, pro Trollface Gameplay. Salve pro Murilo Maza, um brother meu aí, mano. Essa fase me lembra de uma pessoa, mano. E é fase da caverna. É, me lembra também uma pessoa, cara. É o capitão das cavernas aí. Pô, escala aí, ó. Pô, e agora, mano? Vou ter que arrastar alguma coisa agora, né? Ele não joga o gancho. Vamos lá, dá uma força aqui. Ela não dá um impulso, não? Pô, ela podia dar um impulso pra mim aí, né? Não sobe. Putz, cara, e agora? Ai, ai, ai. Cara, para de por aqui mesmo. Só que eu não sei o que fazer, cara. Ele não gruda, cara. Temos que tirar isso aqui do caminho. É. Vamos ver. Droga! Agora zicou mesmo. A gente precisa achar outro caminho. Ah, agora tá. Eu já tinha achado o caminho e eles não... Aguenta só mais um pouquinho. Droga! Qual é? Ai, falhou. A galera falhou a lanterna, aí, mano. Você ainda tem o isqueiro do Sam? Sim, boa ideia. Nossa. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Claro que ele tinha que usar tudo. Ele fumou como uma chaminé no percurso todo do barco. Ah, eu trouxe fósforos. Trouxe? É claro. Cadê? Pronto. Meu Deus. Aí, foi mal. Ai, meu Deus. Acende-me essa luz aí. Olá? Por aqui. Au! Ah, minha cabeça. Ah, tropecei. Por aqui. Valeu, ainda bem que veio preparada. Alguém precisa vir, né? Vem, vamos achar um caminho. O caminho é aquele buraco ali. Você tem uma ideia engraçada de romântico. É, parece interessante. Quer um apoio? Sim. Vem. Ok, vamos lá. Ok, suba. Ok, valeu. Boa. Pra trás não tem nada. Não, bora pra cuidado frente. Com a cabeça. É. Opa. E agora?
É lá mesmo, é lá mesmo. Vamos aí. Cuidado. Uau. Que merda é essa? Isso Nossa. É sinistro. Nossa, cara, que cabuloso isso aqui. As mãos que me roubaram. Uau, o Avery não tá nem fingindo que ainda tem juízo nesse ponto. Não gosto desse lugar. Nem eu. Vamos dar o fora daqui. Sem saída. É por lá mesmo. Nossa, vambora, vambora. Ei, olha, o Avery deixou alguns patíbulos pra trás. Patíbulos? O quê? Mas é patíbulos. Tem certeza? Sim. Bom, desculpa, senhora, sabe tudo. Patíbulos. Nossa, tem. Tem caminho pra tudo quanto é lado aqui pra ir, mano. Pera, isso é uma múmia? Tá, por isso que eu vou voltar e vou ver o que tem pra cá. Tá, aqui foi de onde eu vim. Beleza. Nós veio daqui. Vai, mina. Volta. Volta. Nós veio daqui e saiu aqui. Beleza. Aí aqui a gente tinha esse caminho e esse caminho aqui. Afundando aqui tem as múmias, beleza. O que que é pra fazer? Nossa, era uma armadilha, cara. Ah. Tá louco, velho. O que era pra fazer ali? Espera, isso é uma múmia? Acho que sim. Nossa. O que foi isso? Armadilha. Avery não queria que ninguém entrasse aqui embaixo. Tá, cuidado onde pisa. Eu? Foi você que pisou nisso. Tá, cuidado onde eu piso. Droga. Que droga. Nossa, cara, mas tá agressivo. Tudo bem? Até agora tudo certo. Talvez seja melhor ficar um pouco para trás. É. Ué, não vai? E aí, o que eu vou ter que fazer? Causou aquela explosão. É, dá pra imaginar por que partes da passagem desmoronaram. É. Opa. Ah, não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, cara. Não queria cair aqui, cara.
cara ficou preso aqui nas pedras, cara. Bom, é isso aí, vambora. Acende aí. Partes humanas. Eu queria ter checado aquela parte de cima lá, não deu, cara. Escorreguei. Que lado que eu vou agora, hein? Que água parece, né? Vamos ver do lado de lá. Múmias que explodem. Vamos ver o que, que tem lá pra pular da água lá. Ótimo. Explodam, beleza? Só cuidado. Nossa, cara. Não entendi qual que era essa parte. Bem, tô. Bem, queria ter trazido o protetor de ouvido. Eu tô brincando? Não entendi qual que era essa parte, essas múmias explodindo, cara. Nate, cuidado. Tá. O Avery ficou todo egípcio, só esse negócio de mumificação que não era, sabe, voluntário. Tem como descer ali? O que, que tem aqui? Tem como descer dos dois lados, cara. Que droga. Bom, por um lado é bom porque não tem saída. Então é do lado de lá mesmo. Vambora. Sair desse buraco aqui. Putz, grila. Fala sério. Estamos de volta à trilha. As pegadas vão nessa direção. Se prepara pra lutar. Estou sempre preparada. Peraí, foi uma indireta pra mim? Não, relaxa aí. Você relaxa. Mais um pirata morto. Prestando atenção. Ah, nem sinal do Sam. A gente acha ele. Ó, as múmias explodiu e esse cara virou pó. De onde eu vim? Vambora. Thank you.
Não, mano, o que tá acontecendo? Sem chance, tem como. O cara tem um... Cara, nossa, como que o cara fez isso, cara? Droga, meu Deus. Sai, mina!
Dessa vez eu agradeço as múmias explosivas do Avery. Vamos pegar os sinalizadores. Boa ideia. As bocas que falaram mal de mim. Eu odiaria ver a árvore de Natal desse cara. Não tô vendo pegadas. A gente deve estar num caminho diferente dos outros. Certo, vamos ver se a gente alcança. Cara é blindado, mano. Cara, vai dar no mesmo lugar. E aí? Acho que não tem saída. Pelo visto. Tem umas escadas ali, né? Exatamente, são aquelas escadas ali. Vamos lá. Nossa, era um dos homens do Avery. Os mortos não abrem a boca. Tá, e aí? Que é a saída do bagulho. Tô olhando por tudo aqui, não. Parece que teve briga aqui. É, homens do tio contra os do Avery. Uma batalha cruel aqui, hein? Olá. Um tipo de chave. O que é essa carta? Ah, certo, é. Ah, é do tio para os homens dele. Mesmo agora, Avery está preparando sua fuga. Se deixarmos fugir da orla, isso é bom. Ele com certeza desaparecerá, junto com o nosso tesouro. A Tenente Barton, olha lá. Essa chave mestra abrirá os portões nas profundezas de seus túneis. Mas cuidado, Tenente. Sei lá. Ele sem dúvida já espera ser perseguido. Enquanto você e seus homens vasculham os túneis, eu levarei um pequeno destacamento pelo vale para que possamos interceptá-lo. Se Deus nos conceder essa vitória. Ao entardecer de manhã seremos piratas mais uma vez, velejando até portos desconhecidos com o tesouro em nossas mãos. O vento a nosso favor e liberdade de viver como quisermos. Que Deus esteja convosco, Capitão Thomas Till. Ah, tem uns símbolos atrás. Vamos procurar uma fechadura. Esses símbolos aqui é algum puzzle, hein? Eles são algum puzzle. Bacana, hein? Dois caminhos. Bacana demais.
Ah, não. Ah, fala sério, mano. Que cabuloso isso aqui, cara. Vou passar batido. Droga. Eu tô bem. Não tem sentido essas explosões, cara. Que droga. Você vai explodir agora, é? Não? E você aí? Esse cara tinha sérios problemas de confiança. Uou. Nossa, nossa, nossa! Nossa, galera. Essas cavernas aqui, falar pra você, hein. Não tão sinistro quanto os ossos pendurados. Assim, é meio sinistro. É, talvez 3 de 10. Eu diria 4. Sério, 4? E aí, galera? Ah, um artefatinho, cara. Pegamos o artefatinho aí. Bora pro outro lado, então. A gente veio daqui, né? Lá fomos por ali, agora vamos por aqui. Eu quero tentar ver onde é que vai dar. É, estamos mesmo descendo. Pra gente finalizar a live. Opa. Opa! Tá bom. É outra armadilha. É, e sem pegadas pra guiar a gente. É. Agora a gente vai ter que entender qual que é o mecanismo disso aqui, hein? Você não disse que tinha símbolos na carta? É isso aí. É... Vamos lá, então. Os símbolos correspondem aos desses postes. Ah, o tio mostrou para os homens dele como passar pelas armadilhas. Tá, vamos lá então. A caveira com o rosto pro lado ali. Pisar na borda de baixo. Como assim, mano? O barco. Vamos lá, as cruzes. Pega a carta. Não, não era aqui que eu queria apertar, não. Pega a carta aí. As cruzes. Ah, é morte. Olha lá. Olha lá. As cruzes pisou nesses três. Primeiro é morte. É. Caveira pulada ali é morte. Então tá, eu posso pisar. Eu posso pisar nesse.
nesse aqui e nesse aqui, onde eu posso pisar. Aí na caveira ali é morte, essas três é morte aqui, ó. Olha lá, aqui também tem, aqui também tem. Ah, aqui é morte, ó. Aqui é morte. O barco no topo é morte. É morte, galera. A parada é por aqui, ó. Caveira olhando pra esquerda. Olhando pra esquerda, na direita é morte. Aqui eu posso pisar então. Aqui e aqui também. A morte tá ali, ó. É, olha. Yeah. A cruz. A cruz é que eu posso pisar. O barco. Os dois topos aqui da vela é morte. Então é pra cá, ó. A caveira. Só embaixo ali que é morte. Aqui é de boa. Ok, é um bom começo. Me segue, tá? Aqui também é de boa. Sempre tenho cuidado. Diz o cara que acionou todas as múmias bomba do lugar. Você sabe, eu não tenho muita experiência com múmias bomba. Obrigado. Vamos lá, vamos lá. Onde que eu tô? Aqui também é de boa. Aqui também é de boa. A cruz em cima. Cruz em cima do lado direito. Do lado direito é morte. Aqui é de boa, mas não vai ter pra onde eu ir. Então vou ter que vir aqui, ó. Barco. Barco só em cima é morte, embaixo é de boa. Até agora, tudo bem. É, bate na madeira. Melhor cruz. Não, vai que cai. É isso. A cruz é morte aqui, é de boa. Aqui é cruz de novo. Cruz de novo, aqui é de boa. Caveira. Caveira olhando para a esquerda, embaixo. Embaixo aqui é de boa. Aí estamos na... Olha ali, cara. Ah, a caveira olhando pra baixo. A caveira olhando pra esquerda, só embaixo. Aqui é de boa. Isso, pronto. Boa. Na cara, Avery. Galera, como eu queria escapar desse... Dessa caverna o quanto antes, cara. A saída é por aqui. Oh, maravilha. Ah, nossa. São os restos dos homens do Two? É, devem ser. A gente sabe como o Avery gostava de dar exemplo pros inimigos. Ele com certeza gostava de fazer múmias explosivas. É. Vamos, com cuidado aqui. Vamos ver. Travado. A fechadura. Chave. Chave. Espera. Pode ser uma armadilha. É, mas a gente não tem muita escolha. É muito óbvio, mano. Nossa, tô com um bom pressentimento. Ah, é? Vai logo. Tá vendo?
A gente não explodiu. No caso, você não trouxe uma faca, não é? Não, mas aquele cara tem uma espada. Aqui, me ajuda a balançar isso. Vamos, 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 vamos. Dava pra pegar já, hein? Ah, que droga! Vai, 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 vai. Obrigado, Capitão Avery. Nossa. É como nos velhos tempos, hein? Helena? Ô, louco, o que aconteceu com ela? Ei! Ei! Helena, vamos! Helena! Meu Nossa. Herói. Ah, não. Que susto, não cara. Isso. Não. Isso não tem graça. Oh. Ah, você já fez muito pior. Nossa, eu quase morri do coração. Ah, ah, deixa eu ver. Parece ok pra mim. Percebeu? Que agora estamos quites por tudo que eu já fiz, né? É, por tudo? Não, não, nem de perto. Nossa, você tá todo cheio de lama. Alguém já falou que você tem uma ideia engraçada do que é romântico? É, eu acho que já me disseram isso antes. Que da hora. Então tá. Então tá. Acho que é o Sam. Vamos. Bom, galera, é isso aí, ó. Os tiros significam que ele tá vivo, por enquanto. No escape, sem saída. Galera, eu vou terminando a live por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esse aqui é o capítulo 20. É, manda um salve aqui pro Hung Kung, sei lá. Um brother novo que entrou na live aí. É, no chat aqui. É... Ah, já no episódio 20, kkk, lá, ó, sem saída. Então, galera, é o seguinte, eu vou terminando a live por aqui, espero que vocês tenham gostado. Eu não vou avançar mais, porque pode ser que role algum diálogo, ou alguma coisa, alguma cutscene, alguma parada que possa prolongar um pouco mais a gameplay. E a gente já tá aí com 2 horas e 44 de live. Nossa, monstruosa essa live aqui, mas valeu a pena. É, então, espero que vocês tenham gostado, deixa seu like aí na live. É, quem não for inscrito ainda, se inscreva no canal, não custa nada, clica aí, se inscreva no canal, você vai receber tantas lives em tempo real. Quando a gente estiver fazendo a live, você recebe um splashzinho lá falando que a live tá rolando. É, e quando tiver vídeo novo, que a gente upar o vídeo no canal, você também recebe o splashzinho avisando que tem vídeo novo, que você pode conferir lá, deixar like e se divertir com os vídeos, beleza? É, então tá, Leco, agradece a presença de todos aqui no chat da live. Mandar um salve rapidão aqui, ó, geral pra galera. Salve pro Gui Fonte, salve pro Thiago Dias, pro Você Sabe. Salve também pra IsaBR Gamer. Salve pro Vinícius Miguel Barbosa. É, salve pro Misterioso Gamer. Salve pro Trollface Gameplay. É, salve pro MTA Dezi. É, salve aí. É... O MTA Daisy, não sei, deve ser isso. Salve pro Bilada Extrema, que é o Edson. Quem mais que participou aqui da live? Vamos ver. Salve pro canal do Rick.
Salve especial pro Rick aí do canal do Rick. Salve pro Murilo Maza, um brother meu aí. De novo o Hyung Kong aqui, oh yeah. Salve pra ele. E é isso aí. Muito obrigado, galera. Não se esqueça de dar uma força pro Taleco divulgando o canalzinho nos seus grupos de WhatsApp, grupos de Face. Quem sabe não tem mais gente que gosta de assistir lives e gameplays. E pode também gostar do canal do Taleco, né? Então, beleza. Galera, um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo, a próxima live. E falou!